batom. Resenha de batom. Faz muito tempo que eu não faço. Eu só fiz uma, na verdade, que foi da Quem Disse Berenice, né? E hoje eu vou fazer uma resenha pra vocês de uns batons que vocês pediram muito, que são os batons da Mais Vaidosa. Os batons líquido mate da Mais Vaidosa. Então vamos lá. Eu vou começar mostrando todas as cores pra vocês e depois eu digo tudo que eu achei sobre os batons em geral, tá? Vamos começar pelo Apego, que é o nudezinho da coleção. Ele é um nude com um tom de rosa. Nos meus lábios, que sou morena, ele ficou mais rosadinho, sabe? Eu acho que em branquinhas ele fica mais queimadinho, como tá aqui na embalagem. Mas em mim ficou um nude bem rosadinho assim, mas eu adorei, eu amei. Não tive dificuldade pra passar ele. A textura foi bem, bem boa mesmo. É bem fininho, do jeito que eu gosto. E foi super fácil de aplicar ele, não manchou e não craquelou essa cor, o AP. Agora vamos falar do Ternura, que é o Marsala da coleção, né? Eu achei esse tom de Marsala incrível, lindo, maravilhoso. Ele é um... Como eu posso dizer? É como se fosse um vinho mais claro e queimadinho, sabe? É uma cor, assim, de telha. Um telha mais escuro, assim. Eu achei muito chique, muito maravilhoso. E tem sido o meu super preferido, assim, que eu tenho usado sempre. É ele, é o Ternura. Também não tive nenhuma dificuldade em aplicar ele. A textura maravilhosa, a pigmentação também, e não manchou na hora de aplicar. Então foi super fácil. Adorei o Ternura. Agora o Desejo, que é o rosa chiclete da turma. Como a grande maioria dos batons nesse tom de rosa chiclete, esse também dá uma falhadinha na hora de aplicar, infelizmente. Mas você aplicando com cuidado e um pouquinho de paciência, você consegue. Não é coisa de outro mundo. Eu já vi batons nessa cor manchar bem mais que ele, mas realmente eu não posso dizer que ele não manchou. Ele é um pouco chatinho de aplicar, mas se você gosta muito desse tom, vale a pena você ter um pouquinho mais de paciência na hora de aplicar. E ele foi o único da turma que me deu esse trabalho, tá? O resto, todos, não tive esse problema. Agora, o Obsessão, que é aquele, tipo, Utopia, sabe? Da Lime Crime. Ele é o Utopia da turma. Ele é maravilhoso. Eu adorei a pigmentação e a textura dele. É desses bem fininhos também. Não manchou, não craquelou. Foi maravilhoso pra aplicar. Super pigmentado. E parece muito o Utopia. Ele lembra muito também o Meia Ponta da Dylos. Só que, além de ser mais barato, eu ainda achei a textura dele mil vezes melhor, porque é mais líquido. E eu achei, assim, mais pigmentado. Agora o Ousadia, que é o roxo vibrante da turma. Ele é aquele roxo vibrante, mas sem ser tão neon, sabe? Eu achei ele bem parecido com o Frufru, só que mais usável, assim. Ele é um pouco menos neon e um pouquinho mais fechado. E, assim, o mesmo que eu senti... Tudo que eu achei do Obsessão, eu achei dele também. Tudo que eu senti no Obsessão, eu senti nele. Ele é, assim, fininho também, bem pigmentado, com uma textura ótima e não craquelou. Agora, o Atração, que é o Melancia. O Atração é o Melancia da turma. Eu adoro essa cor, acho super linda, em morenas e brinquinhas. Em qualquer tom de pele, eu acho que essa cor se adapta muito bem. Ele é tipo um vermelho rosado vibrante, sabe? Não sei explicar, acho que lembra o Relentless Red da MAC. E não sei, eu adoro esse tom de batom.
E eu amei a textura dele, achei super fininho, super fácil de passar, não craquelou, textura maravilhosa, enfim. Não manchou nada, tá super aprovado e eu amei essa cor linda, maravilhosa, que vai arrasar muito no verão também, viu? Agora o paixão, que é o vermelho, que não podia faltar, né? Me digam qual é a coleção de batom que falta um vermelho. Tem que ter o vermelho, né, gente? Tem que ter. E esse aqui, o paixão, eu achei ele parecido com o Outlaw da Kat Von D. Outlaw, sei lá como é que fala. Porque você aplica, ele é um vermelho fechado, assim. Ele é fechado e vibrante ao mesmo tempo. E quando você aplica, depois que ele seca, ele fica mais vibrante, sabe? O Outlaw também é assim. E eu adorei esse efeito dele. Não tinha visto nenhum nacional assim, com esse efeito. Não sei se vai dar pra vocês entenderem no vídeo, nessas imagens que estão passando. Mas... enfim, eu amei esse vermelho, tá super aprovado. E como os outros também, não craquelou, não manchou na hora de aplicar, super fácil a aplicação. E textura maravilhosa, enfim, durabilidade incrível. Agora, Sedução, o meu super, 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 super preferido. Acho que os meus super, hiper, mega, ultra, master preferidos foram o Ternura e o Sedução. O Sedução é esse que eu tô usando. É um vinho incrível, super escuro, super maravilhoso. Desses batons nacionais vinho, esse foi o que foi mais prático de aplicar. Muita gente tem problema com o sapatilha da Dylos, porque ele mancha muito, você não consegue aplicar aquele batom assim, facilmente. E esse eu consegui aplicar super fácil, não manchou. Agora assim, ele só dá um problema se você for aplicar outra camada em cima. Aí você aplica outra camada, passa o dedo e faz, dá batidinhas. Mas eu prefiro aplicar só uma camada mesmo, fininha, e deixar ele secar e pronto. Porque olhem que maravilhoso. Eu amei demais esse batom. Ele é incrível. Essa cor linda, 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 linda. Chiquérrima, tem nem o que dizer, né? E se você procura um dupe para o Wicked da Lime Crime, você achou. Lindo, o Sedução. Então agora vamos lá para saber o que eu achei dos batons em geral. Primeiramente, a gente não pode deixar de dizer que... ele é um batom líquido mate nacional. Ele vem uma boa quantidade de produto. Eu achei que vem uma boa quantidade. Comparando com o da Dylos, por exemplo, eu achei que ele vem uma boa quantidade de produto. Ele tem um ótimo preço. Agora, para as primeiras vendas, o lançamento, tava por R$12,90. Mas depois, pelo que eu vi, depois, quando ficar o preço normal, vai ser R$14,90. Muito bom, um preço ótimo para esse batom, porque eu fiquei, assim, passada com a qualidade desses batons. A Mais Vaidosa, ela me mandou, entrou em contato comigo, querendo enviar os batons para eu fotografar, para as fotos saírem no site, tá? Se vocês forem lá comprar, as fotos que estão lá, os swatches, são meus. Então, eles mandaram os batons só apenas para eu fotografar. Para eles poderem divulgar os batons. Não pediram para fazer resenha, não pediram para fazer vídeo, não pediram para fazer nada. Apenas fotografar. E foi uma honra para mim, eu adorei muito fotografar esses batons. E, gente, no dia que chegou eu já fiz... ai, meu Deus, eu preciso testar. Fui correndo a testar e na mesma hora eu quis fotografar todos. Porque eu fiquei passada. Primeiramente, eu fiquei besta com o nude. Que normalmente batom nude líquido mate, assim, é mais dificilzinho de aplicar. Não tive dificuldade nenhuma com ele. Textura super fininha. Eu achei até... parecido um pouco. É assim, é como se ele tivesse no meio termo entre
o da Ricoche e o da Candice Berenice. Ele tá aqui, no meio. Porque ele nem é grosso como o da Ricoche, assim. O da Ricoche é consistente, assim, parece um mousse mais consistente que o da Dylos. Então, ele nem chega a ser assim, consistente. E nem chega a ser tão líquido como o da Candice Berenice. Mas ele é bem liquidozinho, assim, espalha super bem, é bem fininho, do jeito que eu gosto. Eu adoro. E já ganhou meu coração, já ganhou minha boca, porque é o que eu tenho mais usado ultimamente. Desde que chegaram, são os batons líquidos que eu tenho mais usado. E tenho indicado demais. Não é porque eles me mandaram, não é por nada, é porque realmente eu gostei muito, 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 muito mesmo. Espero que eles lancem muito mais cores pra ter, assim, pra tudo que é gosto, sabe? Pra qualquer pessoa que queira um batom líquido, a cor que desejar, eles têm. Porque, por enquanto, são 8 cores, não sei se eles vão lançar mais, mas fica aí um pedido para a Mais Vaidosa lançar mais cores. É a minha sincera opinião, não tô mentindo em nada aqui, é o que eu realmente achei. Isso de batom é muito relativo, principalmente líquido mate, porque vai depender muito dos seus lábios, vai depender da sua pele, vai depender de N fatores, do seu gosto pra batom líquido. Então, pra mim, eu adorei esse batom, e mais ainda pelo preço. Mas se ele fosse, assim, R$25, eu ainda pagaria. Porque eu achei a qualidade até superior a outras marcas nacionais que tem esse valor. Então, eu adorei. Gostei da embalagem, gostei da textura, gostei da pigmentação e da durabilidade. E da durabilidade, que eu não tinha falado ainda, né? Ele dura a noite toda, o dia todo em mim. Eu usei o Ternura, fui sair com meu namorado. Tipo, a gente ficou dando beijo, não sei o quê. Não manchava ele, não saía dos meus lábios. A gente comeu pizza, tomou refrigerante e tudo mais. E não saiu. Não vou dizer que não saiu do centro dos lábios, mas não ficou aquela coisa craquelada no centro dos lábios. Ele simplesmente saiu, assim, suavizou no centro dos lábios. Como se fosse um batom normal. Então, isso já ganhou muito ponto pra mim. Porque é chato quando ele sai, mas sai craquelando, tipo, quebrando no meio, sabe? Esse não, ele suavizou assim no meio. Mas eu nem senti necessidade de retocar. Agora sim, né? Sou eu. Talvez se eu fosse fazer outra coisa ou sair de novo, com certeza eu ia precisar retocar. Então pronto, eu adorei durabilidade, textura, cobertura, cores, tudo. Então essa é a minha opinião, meninas. Espero de verdade que vocês tenham gostado. Espero que tenha ajudado vocês. E que vocês arrasem aí com esses batons maravilhosos. Pra comprar, eu vou deixar o link lá no blog. Um post bem completinho, com foto de todos os batons, link pra vocês comprarem e tudo mais. Certo? Então não deixe de passar aqui no blog pra acompanhar o post dessa resenha. Porque eu gosto de fazer o vídeo e o post. Não gosto de fazer nenhum nem outro sozinho, pra ficar bem completinho, vocês entenderem tudo, tá? Se você gostou mesmo desse vídeo, se te ajudou, tirou suas dúvidas sobre os batons, então não deixa de dar um joinha pra mim, não deixa de clicar em gostei, tá? E não deixa de se inscrever no canal pra acompanhar as novidades, tem muitos tutoriais e tem várias resenhas, principalmente de batom. Preciso confessar que a maioria de batom tem várias resenhas vindo por aí. Eu já tô preparando muitos vídeos, porque quando eu vou fazer um vídeo de resenha, eu não faço assim no mesmo dia, porque eu tenho que filmar o batom nos lábios, tenho que tirar as fotos, depois tenho que gravar essa parte falando e tudo mais. Então eu já tô preparando vários vídeos de resenha de batons que vocês têm me pedido e tudo mais. Então não deixa de se inscrever pra acompanhar, né? E não deixa de me seguir nas redes sociais pra poder saber quando eu postei também. Porque apesar de você receber uma notificação, mas normalmente a gente tem muitos canais assim que a gente acompanha. E nas redes sociais você vê assim, na hora que eu postei você já vê que eu postei, tá? Espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo. Fiz com muito carinho pra vocês, pra tirar todas as dúvidas, tá? Então um
super beijo e até o próximo vídeo.